E o Botafogo venceu o Palmeiras aí por 1 a 0, partida válida aí pelo Campeonato Brasileiro. E teve confusão após a partida aí, teve treta aí por toda a rivalidade envolvendo os times. Veja aí. Está tendo uma treta em campo. Está vendo aí a torcida? Confusão no campo. E agora o estádio está apagado, amigo. Vai ser difícil ver a treta. Imagem aérea. Você vendo a festa da torcida do líder do campeonato. Gabriel Menino entrou para brigar. Agora entrou em ação a turma do Deixa Disso. E olha que eles vão se enfrentar na Libertadores, hein? Dois gigantes. Dois dos melhores times do Brasil no momento. Luiz. Estamos aqui, vamos ouvir o Everton, que foi uma das grandes figuras do Palmeiras no jogo, com grandes defesas. E vamos ver o que ele vai falar aqui sobre essa partida. Sem dúvida, óbvio que a gente veio aqui dentro do começo do jogo procurando a vitória. Acho que quem estava em casa viu um grande jogo, as duas equipes jogando para cima, jogando para frente. Acho que foi um grande jogo. É, a gente sabe que tem muito campeonato pela frente, muita coisa para acontecer. É uma derrota, óbvio que ninguém gosta de perder, mas vamos seguir em frente, trabalhando firme. E não tem muito tempo a se lamentar. Sábado já tem jogo de novo, já vamos recuperar bem, descansar bem, treinar também, melhorar o que precisa melhorar e já focar no jogo de sábado. O de hoje já não tem mais volta, não tem o que fazer, mas acho que vale a pena também valorizar o grande jogo. É jogo grande, é decidido em detalhe. Botafogo foi mais feliz, fez um gol e a gente saiu daqui com a derrota. Vamos descansar e pensar no próximo. Esse foi o Everton, Luiz. Foi um grande jogo, Everton tem toda a razão, tem que valorizar o grande jogo. Vamos ouvi-lo mais aqui. As defesas cara a cara, mano a mano, sempre é uma especialidade minha, é um detalhe que eu tenho de fazer a leitura e mais uma vez ali eu fui feliz com o Júnior Santos ali cara a cara, então acho que essa aí talvez seja a mais difícil. Às vezes os caras falam que quando bate, você abre o peito, mas é uma leitura, é um detalhe, mas enfim, acho que trocaria tudo pela vitória, infelizmente não veio, mas vamos seguir firme. Esse é o Palmeiras também, que joga sempre pra frente, joga sempre pra cima, procurando a vitória do começo ao último minuto. Hoje não veio, mas vamos continuar trabalhando, que é o que a gente sabe fazer, competindo. E sábado, dentro da nossa casa, a gente, com o apoio do nosso torcedor, tenho certeza que vai ser um jogo diferente, a gente vai buscar a vitória. Esse foi o Everton, Luiz. Tiquinho Soares, artilheiro dessa noite com a camisa do Botafogo, já está aqui, vai falar com a gente. Foi o primeiro gol desde que o pai dele, o seu José Newton, faleceu no mês passado, vinha lutando contra um câncer. Fez o gol da vitória do Botafogo nesse jogo importantíssimo contra o Palmeiras. Não, jogo difícil. Eu acho que quem assistiu o jogo hoje viu duas equipes jogando um bom futebol. A gente se preparou bem. É mais um jogo. Sábado tem mais também. E a gente prepara como se fosse mais um jogo. Claro que a repercussão é devido ao passado, mas como eu já falei, já foi, já passou. Construir uma nova era agora. Feliz pelos 3 pontos e seguimos.
E fazia um tempão que você não fazia um gol, né? Desde o dia 21 de abril, e foi o primeiro gol depois que você perdeu o seu pai. Como é que foi para você marcar esse gol no Nilton Santos e comemorar com a torcida também, levando isso em consideração? Pô, todo mundo sabe que perder um ente querido é difícil. Eu passei momentos muito difíceis, juntamente com minha família. Perdi o cara que eu achava, desculpa a palavra, mais foda do mundo, entendeu? Mas eu creio que hoje eu estou feliz, minha mãe está feliz, minha esposa, minha irmã, meus filhos. Agradecer a Deus por tudo, glorificado e exaltado seja o nome de Deus. Aí, Tiquinho Soares.